Hello, mi nama Sweetie, atau Mira Alden, comedia también, mi Ella. Anto, mi tu mucho hopi rösta, mi estima, mi amo masha tanto mes. Atu mi tam, mi tu mostré, comida si tu copé, ante tam, mi tam, si mi pan. Amita Edwin, tem comida em meu nome de Dembow. Me estima em um mundo que destrubame e vacilar com meu bom brother. É meu, você ainda quer ter um? Vim aqui a pouco da casa, ele quer estar a estar em casa do bairro para as pequenas. Crescia tá com o danhe todo dia diariamente, então vou ter que mostrar na rua que vou dar roupa mais minha que não vou saber nota dele que sei na. Olha, Gladi, chegou o cadão, é meu amigo entrar. Pronto, vai estar lá. Vou assinar assim. Vou ter um rolo de encaixe nessa de bonita. Olha, amigo, tem comédia? Rolo Ruma? Ah, não vou beber barata no. Tá ganhando sem me mexer. Me tá pula tem saque de bro, saque de como ele viste. Me esteve de. Que ano que me zigo precisa? Aí não, coisa não com normal. Não estou de poder com ele. Bota em abo tu dinheiro que assim é assim. Deus, tral vai. Hipocrisia. Está on. É claro, mano. O bolo vai lá. Quando ele vai, ele tá lá de doido. Eu comi meu dinheiro ali em Kessler. Pensa que também é um, hein? Nunca vou comer visita. Fico quase milho de vender. Não tem hipocrisia. É uma coisa que eu vou todo dia que me andei. Se não estou, bro, eu não sei amizades na sala. Fui de coi, mundo da direita. É, a minha Amanda. Então, a Isha. Yeah, essa aqui também é minha amiga. Essa aqui é a informação de nós dois. Okay, I'm Taroneli, I don't know Rolly Swiley. So, I don't know if you have any issues with me, but I'm going to talk to you. What do you want to do? I'm Virgil. I'm the role of the comedy guitar. I'm going to sit here for a long time. I'm going to control it. I'm going to go over here. Yeah, I'm going to go to the end, but I'm going to be a little bit of a problem. Hipocrisia, que bobiça! Já! Um pouco da pasta de dia. Um dia da pasta, de um dia diário da pasta. Eu mesmo. Já! Eu vou evitar, pero. Tudo bem para evitar, não? Hipocrisia, olha, tem diferentes tipos de hipocrita. Nós, algo que nós temos por dia, nós estamos enfrentando as espécies. Tem certo, não, que pode tolerar, tem outro não. Então, vamos evitar. Go with the flow and the curva. Ah, então tá muito hipócrita. Bom, que bom, eu vou dizer para mim. Foi, tá passando todo dia. Eu não vou repetir, cadê? Foi, tá passando por dar a esquina, mas aí. Já, tipo, vivo com o meu bom, do curva, não é? Já, não me tenho isso. De vinte aí, não. Não me tenho isso. Não. Não me tenho isso. De vinte aí, de rol de Jerry. Bom.
Vende mi boom, amiga. Pero vamos a batir, vamos a poder tocar las drogas. Na droga, suco. Ay, no, es un porquería de amigas aquí. ¿Por qué anda pensando de ir por que sea? Es un cu. No te implica, tire por mi piedra. Claro. Pero Jimmy, es lo que fare su. Debo comprar un dedo, lo tomo en el chata, lo tomo en el dedo, lo tomo en el dedo. Guarda, guarda, Naomi, se vi. La tanto, mi no me lo va a guiar. ¿Me vas a comprar, ne? Cuando viaja, mi da digo, esconde, papá, no sabes que voy a dar peso, pone. Cuando viaja, mi me hace... Mi nombre está Sandy, es un grupo de hobby status, de comedia, de Neto Naomi. Porque vamos a decir, ando a mi home, que visa, me tiene un buen amigo, sí. Pero me gusta cosa malo de él. Ando lo que me debe ser hipocresía, date para aquí. A mí está Simon, tiene el rol de Charlie de comedia. Bueno, hipocresía de comedia aquí, de mi parte. Ay, mi tañé, de amiga de mi aquí, so, guarda a mí. Ma contéle un cos, ando le va a contar a otra gente. Vai, a mim tem Denia, tem comédia como Liz. A mim não trai boa hipocrisia, que me diz, e não, Leo. Um amigo de bom, a contê-lhe um posto, o que eu estava no molho da mamãe. Ele já sabe onde está no dia. Ai! Dá-lhe, vou fazer isso, vou fazer isso. Isso mesmo! Guardar-me! Isso, tu a contar um posto, a tocar por lá, tu vou não também contar doente, eu sei. Me chamo Nora Menina. Well, well, cierto gente, né? Tá com uma vida e outro, não dá pra bom mês. Hipocrisia? Que coisa daí? Onde você foi? Oi, eu sou Dalis. Tenho o meu cargo de nome Jenny. Nina. Nina é uma boa amiga, Pitch, que não se lembrou muito. Bom com o outro. Pero ya, siempre amistad nunca te puedo hacer aquí, porque también te acabo de amar, ¿no? Entonces ya. Brian, ¿estás aquí con? ¿Baleas? ¿Vale? ¿Un poco también? ¿Te vivo aquí con? ¿Un poco también? Ajá. Charlie, igual, ¿no te manera algo tan fiel? Jenny, igual. Me contaba un poco, ¿no? O sea, me confiaba. ¿Se comprende? Me contaba, papá, para ir a verse con su redo. O sea, me tenía imaginado que cosa vi un redo. ¿Se comprende? Mi tal barça, o sea, ¿cuánto pasa? ¡Sáquico! No, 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 es mucha agua. Bom, a mim, o que me propisa de hipocrisia, tá? Não te gostava nada, mas vou bisuer num gosto, ou o que você pensa. Então, se você sei, vou estar lá para o puro. Seguro, seguro. Take over de hipocrisia. Hipocrisia, para mim, duas palavras. Falsidade e traição. Hipocrisia? Palavra, repita minha word, as rádio, minha word, amor. Como você foi? Cuida de mim. Nina, isso me dá a slightinha essa na lã. Hipocrisia, ui, papel não te falaram um curvo do que eu vou ver. Primeira coisa aqui, hipocrisia, não sai a vida.